O que fazemos com essa aí, Saito? Fazemos um exemplo. Lamento que tenha acabado assim, Lobinha. Antes de morrer, minha mãe me contou histórias de Onryus. Espíritos cruéis que vagam em busca de vingança. Na noite em que massacraram minha família, eu me tornei um deles. Fugindo para o sul. Estava sozinha, com fome. E apavorada. Encontrei forças nas minhas feridas. E na lembrança de uma árvore em chamas. Mas foi na guerra que aprendi a matar. Sujei a espada que herdei no sangue de inimigos sem nome. Só vi os bandidos que mataram a minha família. Passados 16 anos, regressei a Izumo e sua natureza selvagem. Vingarei minha família e seguirei eles na morte. Vou fazer com que cada um dos 6 de Yodê sofra. Começando com o Cobra. O Cobra. Oni. O Kitsune. O Aranha. O Dragão. Lorde Saito.
Ainda está comigo? Entre já, anda! Idiota! Faz ele dançar! Acerta ele de novo! Forasteira! Não se meta, por favor! Acerta na perna! Calma, garoto. Tudo bem. Eles lamentam. Não é mesmo? Vamos levar ela pro chefe. Ele gosta delas meio brutas. Mas o quê? Ela matou! Você vai se arrepender disso! Cobra está lá. A essa altura deve estar bêbado. Lorde Saito! Diamanteiro Shogun fora Jetsu! Lorde Saito! Então, pode me ajudar a acender?
Quem é você? Sobreviveu? Lobinha. Achei que tínhamos matado toda a sua família. Mas aqui está você. A filhinha do ferreiro. Meu nome é Atsu. Não quis me enfrentar quando eu estivesse sóbrio? Era isso que você sonhava? Você não me assusta! Você levou tempo demais para voltar. Cara maldita! Devia ter continuado morta. Não! Não! Ela morreu.
um fantasma. Já faz tanto tempo. Onde, garoto? Onde deve estar o resto dos 6 de Iote? Monte Iote. Pelo que eu ouvi, o velho mestre do par de katanas ainda se esconde por lá. Cresci sob aquela árvore. Sinto como se tivesse passado uma eternidade. A velha pousada. Alguém por lá pode saber onde encontrar os cães de Saito. Tenho que ir pra casa. Onde tudo começou.
frente. Tchupé, volta já aqui! Doeu! Você baixou sua guarda. Para de correr, covarde! Você se distrai muito fácil. Vamos! Preciso esbarrar em você de novo. Papai, segura ele! Não precisa da minha ajuda. Agora te peguei! Ainda não. Atsu, pratique. Já tô indo! Desiste? Jamais! Peguei! Vamos resolver isso na área de treino. Talvez depois. Você ouviu a mamãe? Tenho que ir. Pronta para praticar o shamisen? Acho que sim. Deslize os dedos pelas cordas. Quando encontrar a nota, segure-a. Você conhece a música. Encontre a primeira nota e... Viu? Que lindo! Segure o Saul mais gentilmente. Desse jeito? Perfeito. Agora, deixe a música fluir através de você. Sente a diferença? Eu amo essa música. Vamos tocar juntas. Sua avó quem me deu de presente. Quando eu toco, sinto como se ela ouvisse, junto ao vento, me guiando. Mas como ela ouviria se ela se foi? A música transcende este mundo. Ela pode falar a quem não está mais conosco. Eu estarei sempre ouvindo, seja aqui ou no vento. Ainda está ouvindo, mamãe? O suporte de bambu do papai. Talvez possa consertá-lo. Ele usava isso para testar as lâminas novas.
Atsu, era você que eu estava ouvindo tocar? Eu não puxei os dons musicais da minha mãe. Vai se sentir melhor se der umas marteladas? Pode ser. Bata rápido enquanto o metal está quente. Isso aí. Agora, veja como ficou. Está curvado. Não bata de um lado só. Distribua bem sua frustração. Reaqueça o metal, ou ele não vai te obedecer. Você já se queimou antes? Ah, claro. E jamais me esquecerei disso. E das bolhas. Muito bem. Vamos dar uma olhada. Vocês querem ver o que eu tenho feito? Aham. Certeza que eles têm idade pra isso? Aham. Eu apliquei tudo que aprendi na criação dessa espada. Uma obra-prima para proteger a nossa família. Atsuba. Inspirada nos nossos lobos gêmeos. Posso pegar? É claro. Quando aprender a usá-la. Venha. Venham, meus lobinhos. É hora de treinarmos. Não vai vencer essa, Atsu. Eu andei treinando. Você sempre diz isso. Acho que as crianças querem ouvir. Hoje vamos revisar os fundamentos. Ai, por quê? Porque as espadas podem quebrar se não forem firmes o bastante. Tô pronto pra aprender. Sério mesmo? Preparem-se. Vamos começar pelo bloqueio. Nós sabemos bloquear. É o que vamos ver. Jubei, acerte sua irmã. Mas não tão firme. Ha! Te peguei! Então estava prestando atenção. Ainda vou conseguir te acertar. Muito bom, Atsu. Bloqueou bem. Isso aí. Bem, é justo que a Atsu possa te acertar também, Jubei. Mas agora quero que você abra a guarda dele. Ataques pesados, entendi. Onde aprendeu a golpear assim? Trabalhando na forja. Devia experimentar. A próxima lição é sobre oportunidade e paciência. Por que olha pra mim quando diz isso? Porque você é paciente feito um cavalo selvagem. Pelo menos eu não cheiro como um. Foco. Quero que treine os aparos. Me mostre. Muito lenta. Tem que ser mais rápido. Isso. Ele baixou a guarda. Lance um ataque em seguida. Está sendo muito impaciente. Isso. Está vulnerável. Acerte-o. Tente de novo, lobinho. Você consegue. Bela precisão. Cuidado, Atsu. Vê como seu irmão está se posicionando. Você precisará parar o ataque.
Vai! Conseguirá na próxima vez. Papai! Desculpe, filho. Tente de novo. Às vezes, é preciso aparar mais de uma vez. Um adversário forte continuará atacando. Aí continuamos aparando. Ao interrompê-lo, você poderá atacar. Tente contra seu irmão. Pare de novo. Ótimo. Agora finalize. Não pare. Diversos aparos. Muito bem. Alguns ataques não podem ser bloqueados ou aparados. Jubei, dê golpes fortes. Atsu, esquive-se deles. Às vezes, a única saída que temos é correr ou rolar. Acredite. Ele sabe bem do que está falando. Excelente! Não deixe ele te pegar. Você teve sorte. Fica parada. Meus guerreirinhos. A dor pode ser uma distração perigosa. Recorra ao seu espírito indomável para ignorá-la. Que tal colocarmos as lições em prática agora? Até que enfim. Quem acertar mais golpes poderá comer uma porção maior de peixe no jantar. Comecem! O peixe vai ser meu. Deixa as espinhas pra você quando acabar. Te deixei vencer. Esses bracinhos precisam do peixe. Atsu. Você e seu irmão são mais fortes juntos. Lobos precisam da matilha. Lembrem-se disso. Eu vou encontrar cada um dos 6 de Yote. Vou trazer paz para vocês. E aí nos reuniremos na morte. Eu juro. Me aguardem, seus cretinos. Eu ajudava o papai a carpir a área de treino.
O torô da mamãe. Jubei sempre quis. Ter um samurai. Por que tá botando dinheiro num buraco? Fala baixo. Quero economizar pra uma armadura. Não conta pra ninguém. Promete. Se papai descobrir, ele não vai gostar. Ele vai mudar de ideia quando virar um samurai de verdade. Por isso que ele não vai gostar. Tudo que eu quero é proteger o povo de Edzo. Então vai rápido. Papai já está voltando. Ele vai finalmente me levar aos estábulos. Porque você não parava de choramingar. Será que o dinheiro de Jubei ainda está aqui? Você seria um bom samurai, irmãozinho. Pincéis de pintura. Papai me levava a vários lugares para treinar. Lembro de irmos a uma ilhazinha a oeste daqui. Lembro dessa vista. Por que estão parados? Estamos apreciando a paisagem. Já fomos lá, no topo do Monte Ioté, subindo um caminho marcado por um ginkgo pequeno. Ainda estava grávida de você e do seu irmão. Quando chegamos ao cume, os pezinhos da sua mãe estavam tão inchados que nem consegui descalçá-la. Por que fizeram uma subida assim? No topo, tem um santuário. Sua mãe ofereceu uma música, e eu o meu melhor martelo e o meu pincel favorito. E aí pedimos aos sacerdotes que fizessem uma moriz para você e seu irmão. Posso ver? Pedimos que guardassem os amuletos no santuário para vocês. Quando tiverem idade, você e Jubei também vão subir a montanha para se mostrarem dignos das bênçãos dela. Essas pedras. Jubei passou um verão inteiro juntando. Firme. Ele queria que ficasse alta como o Monte Ioté.
Como Joubert conseguia levantá-las? Consegui, meu irmão. A cada noite, um de nós era encarregado de acendê-lo. Ainda preciso ver se tem alguma pista do 6 de Ioté na pousada. Vamos lá. O que foi isso? Força! Isso, a você cara! morta! É o moleque que matou o cobra! Aqui! Me solte!
Logo vai estar livre. Você matou eles! Melhor ir antes que mais apareçam. Sabia que ir por esse caminho era azar. Muito perto da Fazenda Assombrada. Os 6 de Ioté mataram uma família inteira ali. Não acredite em tudo que falam. Bom, não vai me ver perto de lá outra vez. Ele falou leste. Talvez por ali? Acho que não está certo. Este é um lugar perigoso para se perder. Estou ciente. Mas quem não arrisca, não petisca. Eu sou monge, sabe? Me chamam de Gesho. O que busco faz valer a pena. Locais de reflexão, altares erigidos por quem deseja encontrar seu caminho. Eu me lembro das estátuas. Meu pai ajudou camponeses a pôr uma no lugar quando eu era criança. Ah, você é da região. Posso pedir que você me acompanhe nas minhas buscas? Seus olhos podem captar o que não vejo. Dá azar deixar um homem espiritualizado sozinho na floresta. Tomarei isso como um sim. Vamos em frente. Por que é tão importante encontrar esses altares? Com a quantidade de Ronins vindos até Edzo, receio que as vidas pacíficas que muitos tinham aqui serão águas passadas. Mas se eu puder mostrar como parar um pouco para pensar e respirar, pode ser que encontre novas formas de viver. As árvores aqui parecem jovens. Abrirei caminho. Vejamos se estão escondendo algo. O altar. Parece com o que o papai erigiu. Vamos tirar uns instantes para refletir em quem somos, em quem fomos e em quem queremos ser. Todas as pessoas que conhecemos nos ensinam algo. Estou feliz que meu caminho agora inclui a ti, viajante. Ora, o que temos aqui? Um velho e uma mulher. Não sabem que essas matas pertencem ao Lorde Saito? Atrás de mim.
Eram exatamente do tipo que se beneficiaria de um momento de reflexão. Pelo menos eu acertei ao confiar em ti. Tome. É um gesto de agradecimento. Também acertou quanto aos altares. Vale a pena procurar por eles. Então não deixe de falar com Isaburo, o cartógrafo. Eu o tenho ajudado a registrar a localização desses altares em toda Edzo. Isaburo viaja sempre, mas estava hospedado na pousada Sombra de Iote. Claro, isso foi antes dos homens de Saito se estabelecerem. Obrigada pelo aviso. Viaje em segurança, minha amiga. Tente não se meter mais em confusão.